Olá pessoal, tudo bem com vocês? Quero deixar aqui uma palavra de up para sua vida. Nesse dia, nós já estamos muito perto do ano de 2022 se encerrar. Eu sei que uma mistura de sentimentos deve estar batendo na porta do seu coração nesses dias. Tristeza, angústia, decepções. São poucas as pessoas nesse exato momento no mundo que sentem alegria, que sentem orgulho e satisfação por tudo que viveu. Nossa realidade aqui no Brasil é muito diferente das pessoas do mundo lá fora. Nós estamos já vivendo há alguns meses uma incerteza, um sentimento de incerteza muito grande, de abandono, de injustiça, né? Tínhamos esperança na Copa, porque afinal de contas nós somos o país da Copa e veio mais uma vez uma decepção. Mas eu quero ser boca de Deus na sua vida nesse exato momento e trazer para você uma palavra, de up, uma palavra que te faça olhar para Deus, olhar para o alto, aquele que é o único que pode reverter qualquer situação. No calendário humano, nós estamos prestes a acabar um ano e começar 2023, mas no calendário de Deus, mil anos é como um dia como mil anos. O Senhor, ele não conta o tempo como nós seres humanos contamos. O Senhor conta tudo de uma outra forma, de uma outra maneira. E você precisa entender isso. Quando você diz que você serve a Deus e confia num Deus poderoso, você também deve confiar que, mesmo faltando menos de 15 dias para o ano de 2022 acabar, algo pode acontecer. O Senhor, ele pode mover algo sobrenatural em seu favor. Você precisa exercer a sua fé. Preste bastante atenção. Você que está assistindo esse vídeo agora, aonde você estiver, que você se conecte com o Senhor, que você feche os seus olhos, que você pense no Senhor. Se você tiver com o seu pensamento acelerado, porque muitas vezes isso acontece, eu quero que você comece a ser grato. Feche os seus olhos e comece a ser grato ao Senhor. Senhor, no que eu sou grato pelo ano de 2022? Quais foram as coisas maravilhosas que aconteceram comigo? Talvez não foi nada de bom que aconteceu, eu digo, realização de sonhos, mas foi livramento. Livramento para os seus filhos, livramento para a sua vida, livramento para a sua casa, para o seu marido, para a sua família. Comece a pensar com os seus olhos fechados nos livramentos que o Senhor deu a você. Você se lembrou dos livramentos? Ou o Senhor realizou muitos desejos do seu coração? O Senhor fez coisas relacionadas àquilo que você estava pedindo. Então você tem motivos para, neste momento, agradecer ao Senhor. E conforme você vai pedindo, agradecendo ao Senhor, a presença dele vai inundando o seu coração, a sua vida, o local onde você está. E aí você pode colocar diante do Senhor o que você deseja que aconteça antes que 2022 acabe. Talvez você possa estar perguntando assim: mas Renata, se ele não realizou todos os outros dias lá atrás, de um ano inteiro que se passou, por que que ele vai realizar agora? Saiba você que o que move os ares nesse momento, que está findando um ano, que faltam poucos dias para começar 2023, é uma expectativa muito grande no coração das pessoas. Muitas pessoas estão tristes, mas muitas pessoas estão cheias de expectativa. Que acabe logo 2022, que comece logo 2023, que seja um novo tempo, que seja um novo ano. Essa expectativa é boa. Então, agora é o melhor momento, o exato momento para você olhar para cima, para você dar um up, para você buscar em Deus aquilo que você tanto esperou para 2022. Muita coisa pode acontecer. Em 2021, no dia 28 de dezembro, eu recebi uma palavra do Senhor e aquilo foi transformador para minha vida. Eu comecei 2022 de uma forma diferente. O que eu quero dizer para você que está me escutando agora é que ainda dá tempo de você
receber do Senhor aquilo que você tanto esperava. É uma bênção pessoal? É algo para sua família? É uma bênção financeira? É a libertação dos seus filhos? É a libertação do seu marido? O que você precisa que aconteça ainda no ano de 2022? Eu quero deixar uma palavra para você que está aqui em Jeremias capítulo 1, que fala assim: antes que eu te formasse no ventre, eu te conheci. E antes que saísse da madre, te santifiquei, e as nações te dei por profeta. É para você neste dia. É para você que está ouvindo este vídeo e recebendo da parte do Senhor. O Senhor te chamou para governar. O Senhor, ele quer salvar a sua vida, a sua casa. E você precisa entender que aquilo que o Senhor já nos entregou, porque a Bíblia diz que o Senhor já nos abençoou com toda sorte de bênçãos espirituais nas regiões celestiais por Cristo Jesus. Isso está liberado para você. Você precisa exercer fé e alcançar tudo isso que o Senhor já liberou para você. Vai ser fácil? Não. Você precisa ter fé e ter atitude. Não tem um estudo que fala que o nosso corpo fala? O nosso corpo fala o que nós estamos sentindo? Nosso corpo reflete o que está dentro de nós. Então, se existe muita fé, fé surpreendente, abundante dentro de você, o seu corpo, ele vai revelar isso. De que forma? Você vai buscar a Deus, você vai fazer uma consagração, você vai orar todos os dias, você vai exalar, você vai glorificar, você vai honrar ao Senhor e você vai buscar através dessa fé. Qual é a vontade de Deus? O que Ele quer que você faça? O que que Ele está pedindo para você para que se realize todas as coisas que precisam acontecer até 2023 chegar? E aí, meu irmão e minha irmã, você que está assistindo esse vídeo, você vai ser alcançado. Na verdade, você vai alcançar aquilo que o Senhor já fez por você. Os seus olhos vão se abrir, os seus ouvidos vão se abrir, os seus cinco sentidos estarão disponíveis para aquilo que o céu quer fazer por você. Então eu quero dizer, uma palavra deu up, não está nada perdido, ainda faltam menos de 15 dias, mas são muitos dias para Deus mover algo e fazer algo sobrenatural, para Deus ressuscitar o morto, para Deus resolver problemas, para Deus suprir necessidades, para Deus salvar vidas e para Deus fazer milagres na sua saúde, curar mesmo, curar o enfermo, curar o doente, curar aquele que está internado na UTI, aquele que recebeu o diagnóstico do médico errado. O Senhor, ele pode fazer isso. Senhor, em nome de Jesus, aonde essa pessoa estiver, Pai, que a tua graça seja abundante sobre ele e sobre ela. Que eles recebam, Senhor, uma porção dobrada de fé, Deus, para poder exercer, Senhor Jesus, uma atitude em relação a tudo isso. E esperar, Deus, e ouvir do Senhor, Pai, direções para que ele possa, Senhor, ainda em 2022, receber grandes coisas da parte de Deus. Eu oro, Senhor, para que o milagre aconteça na vida desse meu irmão e da minha irmã, Pai. Para que o Senhor se revele de forma poderosa, Pai, e que se cumpra sobre eles as tuas promessas. O Senhor é fiel, Pai. O Senhor é poderoso, Deus. Não há nada impossíveis para ti, Deus. Senhor, o nosso tempo é completamente diferente do seu tempo, Pai. Eu oro para que essa pessoa, Deus, seja alcançada pelo teu Espírito Santo, por uma porção nova da fé do Senhor, Pai. Dobrada, Deus, poderosa, Pai. Que faça, Senhor, os seus olhos se abrirem para enxergar aquilo que o Senhor pode ainda fazer em 2022. Seja abençoado, meu irmão. Seja abençoada, minha irmã. Não há nada impossível para Deus. Ele é a fonte de todas as coisas. Os seus olhos podem olhar lá fora, podem olhar o mundo lá fora e ver tudo acontecendo com todo mundo. Mas quando você olha para Deus, quando você olha para Jesus, quando você olha para o Senhor, a sua fé é renovada e grandes coisas acontecem a partir do Senhor na sua vida. Satanás, ele quer que você fique numa posição de coitado e de coitada.
Mas os filhos de Deus, eles não têm essa posição, eles não exercem esse lugar. Os filhos de Deus, eles são filhos do Senhor dos Exércitos, daquele que é poderoso, daquele que já venceu as batalhas, daquele que te entrega armas, que te entrega estratégias para você vencer o dia mal. Então, não fique nessa retaguarda, na posição de uma pessoa que está sendo vítima da situação, mas se levante, se levante. Lembre-se que você é lavado e remido pelo sangue de Jesus, que o Senhor coloca ao seu redor um exército de anjos para te instruir, te guardar e te livrar. O Senhor te chamou desde o ventre da sua mãe. Se levante e creia nas direções que o Espírito Santo tem entregado a você. O Senhor vai fazer grandes coisas.